Um gato. Da alma é ser alguém com muita energia, com muito combustível e com muito poder de enfrentamento, né? E também de confraternização. A lot of nice people with a great energy on stage, with great energy besides the stage. Thanks to CCMA to invite us. It's gonna be a very good festival, I'm sure it's gonna be. Tenho a impressão que esse festival vai me mudar como pessoa, vai mudar como artista, porque estou próximo dos meus fundamentos. Para mim, ser um poeta da alma é isto, é vir a Mafalala, é como voltar às raízes, né? Tão distante do meu país e perceber que a poesia, mesmo em diferentes idiomas, a arte é capaz de trazer esse momento de silêncio que faz com que os nossos corações se integrem. Eu tenho certeza que eu não escolhi o caminho errado, que eu escolhi de fato aquele caminho que me trouxe para um lugar de reinvenção. Escrever quando se está triste, é amar e ler quando se está feliz e é fazer arte. Feel at home, you see, I was supposed to go and sleep, but I'm still here.
network with creative people from all around the world. É bom fazer parte desse festival, poder estar do outro lado e saborear esse festival. E parabéns ao festival e espero que venham muitas e muitas mais edições. Fui inspirado por muitas pessoas, então é uma iniciativa de louvar. Tem aqueles poemas que nós partilhamos com o mundo, tem aqueles poemas que nós escondemos, que não são tão bonitos. Eu acho que são esses poemas os mais verdadeiros. Ser poeta da alma é não ter medo de mostrar até esses poemas que nós escondemos, que nós temos medo. I have grown so much because of the many different artists that are here from all over the world. Wow, man. I only got here yesterday and I'm not going back to Swaziland. Existe uma saudade imensa, um desejo de aproximação dessa cultura e o festival me possibilitou isso. Aqui dá para sentir a vibração, aqui é a vibra boa, sabe? Para curtir, para se sentir bem, para compartilhar, para intercambiar, para conhecer novas pessoas. É alimento, alimento para a alma. Nós damos com poesia, recebemos muito também. Obrigada. Uma menina da periferia de São Paulo, acreditar e entender que a poesia me levou para outro continente é maravilhoso. E eu queria dar os parabéns para o Festival Poetas da Alma por esse convite, por estar fazendo, mobilizando um país inteiro.